Você vive acordando com dor de cabeça, tensão na mandíbula e aquela sensação de cansaço? Talvez o problema não esteja nos seus músculos, mas sim nos seus dentes. O bruxismo pode estar desgastando o seu sorriso todas as noites, sem que você nem perceba. Mas a solução é simples e totalmente personalizada. A placa Mil Relaxante. Ela protege os seus dentes, alivia os sintomas e evita problemas maiores no futuro. Se você sente esses sintomas, comenta aqui embaixo placa que eu já te explico se ela é ou não para você.